O Rio é um ícone do voo livre, né? As pessoas não têm ideia do que é isso aqui. O Rio São Conrado está aqui de porta aberta para quem quiser vir visitar. Então, tem toda uma cultura do voo aqui na cidade. Esse é um campeonato diferente, porque a gente voa próximo ao mar. A gente tem muita influência do mar, tem que ter paciência, tem que ter calma. Então a gente não consegue fazer uma prova muito longa, como é de costume no interior. A gente está indo em termos de campeonato, normalmente a gente amplia um pouco mais a distância. São distâncias de 100, 200 quilômetros às vezes. Aqui a gente está no limite de 10 quilômetros, um circuito pequeno, fechado. São provas reduzidas, mas não por isso menos técnicas. É um pouco diferente como a gente voa no interior. Geralmente, né? Às vezes tem dias muito bons, mas geralmente aqui é um voo mais na pontinha do dedo. A prova é Hotel Nacional, Viaduto Amarelo, Hotel Nacional e Pouso. Parece curta, mas tá bem difícil. E a gente vai fazer baterias de 3 pilotos. O primeiro lugar já se classifica para os dias de amanhã. O segundo e o terceiro, a gente vai sortear novamente as baterias. E à tarde vai ter uma repescagem. E tem o diferencial que é o pouso na mosca ali, né? A precisão. Quando a gente voa no interior, você precisa fechar a prova e do jeito que você pousar, não vai interferir na sua pontuação. Aqui interfere. Hoje é um dia que tá meio atípico e dá essas condensadas, mas isso é momentâneo. Grande o campeonato de Asa Delta voltar para a cidade do Rio. Aqui foi onde tudo começou. Deve ter aproximadamente uns 7 anos que a gente não tem esse evento. Tinha vários gringos e tal, tava bem legal. Esse calçadão cheio, mas isso aqui era assim, se você não conseguia andar, foi uma borrada. Dessa vez tá mais os brasileiros, mas vai ser a mesma vibe. Ano passado eu resolvi aceitar o cargo de diretor técnico da federação e peguei como missão resgatar o campeonato carioca, voltar a criar novos pilotos, e é o que está acontecendo. Vai ser meu primeiro campeonato, então a ideia é ficar 20 minutos voando cravado. Vou tentar afastar, vou no bracinho ali brincar e já vou pro túnel tentar segurar. Cara, a prova foi feita no LD, né, que a gente chama, né? Tinha as térmicas, mas estavam bem fracas, então não valia a pena nem enroscar. Uma prova de muita calma, né? Levar a asa no dedinho para poder não afundar. Vou deixar lá, hein? Dados liberados! Bom, pelo jeito ali com a cara, ele deu uma batida pra direita ali. Ele viu só a janelinha lá no cantinho. Eu tô
Eu tô vendo um buraco lá, ó, mas... Ó, tá vendo lá a praia lá, ó? Só três pilotos conseguiram completar a prova. É brincadeira. Por aqui tem um monte de fera, né? E os caras conhecem cada detalhe de São Conrado. Às vezes você dá uma curva para tentar subir, você acaba perdendo mais. É um jogo de xadrez ali. Muita umidade, um vento de sul que está entrando de frente aqui, bate em cima. Mais frio, condensa, não deixa a gente voar. Para mim é um desafio bem grande, assim, ter uma estratégia diferente de voo que é da minha, né, que é bem velocidade. Mas as condições podem melhorar, a gente está aqui montando as asas com calma. Então tem que focar em marcação e voar lento para acompanhar eles, e ganhar deles não é fácil não. Sempre bom voar aqui com a galera, né? Foi maneiro, deu pelo menos pra todas as categorias decolar e fazer um voozinho. E hoje acho que vai ser parecido. Tá meio nebulosidade excessiva aí. E tem que esperar a hora certa pra conseguir visualizar pelo menos a praia, né? Pra gente decolar. Boa! Que falou bem pra caralho! A gente ganhou na rampa, na cara da rampa, no meio da nuvem, cara, foi muito pesado, muito difícil, eu não fico. E foi isso que definiu, pouso. O campeonato teve três tipos de prova diferentes, uma com meio térmica, outra um speed glider, o outro permanência e pouso. Então deu para medir bastante aí. Parabéns! Boa, garoto! Moleque é casca grossa, assim. Fez uma estratégia lá que até me deixou bolado. Pô, deixa eu decolar em último. Não, é minha estratégia que eu quero ganhar. Eu falei, porra, pera aí, Bruno! Isso aí, garoto! Essa é a nova geração! Quanto é importante o campeonato para unir a galera, para trocar experiência, a galera mais nova, a galera mais experiente. Então espero voltar mais algumas vezes aí, que continue rolando os campeonatos aí pelo todos os clubes do Brasil afora. Marcito, eu queria você na minha bateria. Não vou aguentar. Guga Saldanha. E já é... Pô, conhecedor desse título. Já tem alguns dígitos aí no Campeonato Carioca. Parabéns, Guga. Eu tinha ganho 9, esse é o 10. 10, ele fez 10. Piorei a situação dele. Mas eu vou pegar ele. Esse evento foi alucinante, valeu demais. Estar na presença de todos vocês aqui. E vale isso. Hora de voo. Vamos voar que é a hora.